Ações do poder sobre as pessoas, destruindo certas concepções do indivíduo, oprimindo assim as vontades, as liberdades em expressar seus sentimentos e pensamentos. Línguas amarradas, voz inativa, expressão oculta, vontades reprimidas por certos poderes da sociedade. Machismo, tiranismo, soberania. Fala. Deixar de falar aquilo que pensa, que acredita. Fala. Repressão. Ter voz e não poder gritar. Fala. Língua presa. Fala. Poder da fala. Ficar sem ação. Falar. Comunicar. Argumentar. Discutir. Colocar tudo para fora. Vomitar tudo sem ter medo. Na garganta. Quero inventar o meu próprio pecado de sangue. Minha cabeça perder teu juízo.